Recentemente, eu consegui despertar o meu haki do armamento. E olha só como é que fica a minha espada, zica do baile. Além de ficar bem mais forte, tá ligado? E evoluindo com o tempo, aparentemente eu consegui outros hakis que eu simplesmente não entendo diretamente como é que funciona. Mas, aparentemente, a gente tem este daqui, que se eu não me engano, é o haki do endurecimento, galera. O do bonequinho aqui, tá ligado? Temos também este daqui da emissão, acho que é isso. E tem esse daqui da internal destruction, que eu também não sei o que que é. Se alguém quiser me dizer, meus queridos, sou todo ouvidos, tá bom? Só me contar aí nos comentários que eu vou adorar saber. Então não vamos perder tempo e vamos colocar esse haki do endurecimento pra gente já testar como é que é. Porque esse daqui, acredito eu que eu conheço. Vou desativar um e vou ativar o outro. É, parece que não foi meu corpo que ficou todo roxo não, tá ligado? Parece que o haki é bom mesmo quando você realmente consegue, de fato, deixar todo o seu corpo com haki. Aí fica bom. Eu tô escutando uma quebradeira terrível aqui, mano. Eu só não sei de onde que vem. O negócio é que eu tô em um lugar que é como se fosse a base da marinha. E eu já desci aqui porque, de repente, a gente pode encontrar aqui, né? Os caras da marinha, tudo mais, né? Recompensas que pode estar dentro dos baús. Só que aqui não tem porcaria nenhuma, gente. O que tá acontecendo aqui? Deixa eu ver se tem alguma coisa nesse outro navio, porque aqui não tá tendo nada. Eu já sei o que eu vou fazer, galera. Eu já sei. Eu acho que eu vou já usar meu poder para fundar um desses navios aí. Vamos ver como é que vai ser. Vai, vamos usar a nossa fruta da gravidade incrível que nós temos aqui. Olha lá, se liga. Boa, acabei com tudo. E foi embora, galera, foi embora. É, realmente, esses navios aqui da marinha não tá tendo nada. Tô achando assim, bem caca mesmo. Eu tô vindo pra cá, meus queridos, porque eu quero encontrar o Cone, meu querido e amado irmão. Basicamente, eu quero ver o que ele tem de bom, o que é que tá acontecendo, porque parece, meus queridos, que todas as recompensas foram modificadas. Eu não sei o que aconteceu. Parece que o mod bugou e nós perdemos a nossa recompensa, que tava gigantesca. Vou até colar aqui pra vocês verem, ó. E aparentemente a minha recompensa está em 5.774 benis. Eu tenho cara de que custa só isso? Nada a ver, né, meus queridos? Porém... Quando a gente abre aqui o do outro mod, galera, aparentemente eu tô custando 381.950 benis, entendeu? Eu acho que é assim que se pronuncia, benis, né? Mas enfim, é isso, né? Aproveitando que eu tenho 13 pontos aqui, a gente já sobe aqui a nossa vida, que é muito importante, galera, subir a vida, porque a gente vai precisar de muito life aqui pra poder enfrentar se de repente aparece um boladão da marinha, tá ligado? Ó, vamos indo pra lá, galera, porque eu quero chegar até a própria ilha, né, que tá bem lá na frente. Se eu não me engano, o Cone e o Noah tava pra lá, mas eu não tenho certeza absoluta, não. Então vamos, ó, pulando no ar mesmo que a gente pode. E, ó, aqui parece ser um barco diferenciado, né? Aparentemente é barco da marinha, ó, e aqui tem umas coisas, deixa eu ver, ó. Não tem nada de bom, não, galera, sendo bem sincero pra vocês, nada, assim, de interessante para nós. Ó, tem esse negócio aqui, que às vezes pedem missões, né? De repente a gente pode pegar. Tem gold, ó, minério, galera. Minério é bom. Minério é bom, a gente pode pegar todos aqui. Vai saber, né? Se a gente vai precisar utilizar. Uma dessas chaves aqui, né? Que eu vou levar também. E, bom, aparentemente é isso, galera. Não tá tendo porcaria nenhuma aqui. Olha, tem uma parte subterrânea aqui. Vamos ver, vamos ver. Aqui não tem... Ih, aqui não vai ter nada, galera. Aqui não vai ter porcaria nenhuma. Meu Deus, galera, encontramos um totem da imortalidade. Isso aqui é muito importante para nós. Meu Deus, alguém tá morrendo aqui em cima de mim. O que que tá acontecendo? Galera, pra quem não sabe, a gente já tem outra fruta, né? Eu tô falando da nossa Sunasuna no Mi, que a gente pode comer ela em breve. Só que eu não vou comer agora, né? Porque vai que não é o momento da gente utilizar ela, entendeu? Eu queria outras frutas aí e tudo mais, não sei. Porém, galera, a gente pode meio que burlar a parada. Em tese, a gente só pode comer apenas uma fruta. Uma frutinha apenas. Se você comer outra, você morre e perde as duas que você tentou comer, tá ligado? Basicamente assim que funciona. Só que, se em uma das mãos eu manter este totem, basicamente a gente consegue comer a fruta e não morrer, porque esse aqui é o totem da imortalidade. Você morre, mas não morre, então você fica com o poder das duas frutas, tá ligado? O totem é de extrema importância, de extrema ajuda para nós. Imagina só, nós com duas frutas. Eu até poderia comer nesse momento, galera, só que eu não vou comer agora. Vou deixar assim bem tranquilo ainda, porque vai que eu encontro outra fruta melhor, tá ligado? Aparentemente aqui não tá tendo muita coisa, galera. Eu estou decepcionadíssimo. Só tem teia de aranha, umas coisa nada a ver aqui, meus queridos, que tipo assim, não tá ajudando em nada. Se liga, galera! Outra caixa! Meu Deus do céu! Só que agora a caixa, ela é meio que cinza, tá ligado? Ela é prateada. Mano, isso aqui é muito bom pra encontrar essas paradas, velho. Essas espadas... Tem muita dessas espadas aqui. Munição de arma que, tipo, é absurdo. Nossa, tem uma dessa, galera. Tem uma dessa aqui também. Eu não sei, galera. Será que... Meu Deus, tem mais outra aqui. Calma lá, vamos juntar tudo. Carne que a gente precisa... Chavinha também, mano. Essa chave... Aí, ó, consigo juntar. Munição... Caraca, mano! Esse navio aqui é uma mina de ouro, meus queridos.
Parece que tem altas coisas aqui. Eu só não botei a chavinha pra poder abrir esses baús. E eu não sei qual que é a chave certa pra poder abrir, galera. A gente tem três, então. A gente tem, no caso, o de madeira, o de ferro e o de ouro. Com o de ouro, eu consegui a Suna no Mi, galera. E agora a gente pode conseguir outras aí, né? Com esses três outros baús. Mas deixa eu ir logo, o Kukoni tá me esperando, galera. E eu acho que aqui não vai ter mais nada, né? Porque assim, a gente tem que aproveitar enquanto a gente passa por esses lugares, né? Oh, e parece que já tá aqui. Ali, ali, ó. Galera, a gente tem que explorar esse navio depois, mano. Esse navio é, tipo, idêntico àquele. Significa que lá pode ter muito loot também, ó. Mas vamos indo andando por aqui, galera, porque provavelmente a gente vai encontrar o Kone ali na frente. Eu não sei exatamente onde é que ele tá, eu sei que ele está na base da marinha. Por que será? O cara virou um cara da marinha? Não tô entendendo o que o Kone tá querendo aqui, gente. Tá aqui, provavelmente. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Apareceu? Apareceu! Kone! Canhão! Cadê você? Aqui em cima. Cadê? Ser inferior. Ah, mas como é que você... Eu tenho que olhar de cima. Mas eu não tô vendo você, não. Oh, um demônio. Olha lá. Pera aí, deixa eu subir, deixa eu subir. Aí, a vista daqui é linda, né? Eu não tô vendo nada, é tudo, né? O que que foi, hein? O que que foi o quê, menino? Eu vim aqui pra conversar com você. Tô sabendo aí que você tem coisas novas, diferenciadas e tudo mais. Eu? Não. Que você fez? Não sei do que você tá falando, não. Olha! Olha aí. Nossa, você pegou... Meu Deus! Meu Deus! E tá vendo a cor dela? Aqui, eu também o que eu tenho, seu trouxa, seu otário. Ah, mas cadê a sua haki? Eita, tem sim. Tenho haki, obviamente. Haki pena. Quantos dias você dá com essa... Mano, essa aí é a arma. É tipo como se fosse a espada que o Barba Branca usa, galera. Vocês têm noção, mano? Ó, se liga no negócio. É. Porém, ah, você... eu tô dando 9.5, mas conforme eu vou usando a haki com ela, ela vai subindo. A última vez tava em 25.5. 9.5? 25.5, a última vez que eu usei. Agora voltou pra 9. Ah, tá. Porque eu tô agora... É mesmo. A minha tinha ido pra 25. Não sei quanto. Agora tá 15.9. Mano, você tá valendo quanto de recompensa? Porque eu fui ver, minha recompensa meio que resetou tudo, entendeu? Então, tipo, eu tô custando 5 mil berries. Cara, então não tá tão longe de mim, não. Eu tô custando 10 mil. Ah, ô, louco, aí sim, mano. Eu fiquei assim, bolado, sabe? Porque eu esperava bem mais, assim, né? No outro mod, pelo menos, eu tô custando já quase 400 mil, velho. Eu falei, mas que é isso? Tô me tirando da caminhada. Então, cara, hoje, mais cedo, eu tava custando apenas 500, tá? Você tá reclamando aí. 500? 500. Nossa, aí é tenso. Deixa eu falar pra você, tem alguma chavinha aí? Não, infelizmente. Ah, você tá falando. Mas eu tenho outras coisinhas aqui. Se você tiver algo pra me oferecer, não, aqui, não, vamos conversar. Eu vim aqui justamente pra isso. A gente precisa negociar. Três. Nenhuma dessas me interessa. Ah, então vai embora, então. Ó, que eu tenho aqui, ó. Ó, que eu tenho aqui, ó. Você sabe qual que é essa? Você sabe qual que é essa? Não, qual que é essa? Suna no Mi. Eu serei o cara da areia. Entendeu? Basicamente isso. Isso aqui tem um poder tão apelão que se você tiver aí paradinho, eu posso transformar tudo isso aqui em areia e depois transformar em areia movediça. Significa que você vai descer e não vai mais subir, entendeu? Ô, louco, você viu o estrago que eu fiz ali? Eu não vi, o que você fez? Olha lá o tamanho do buraco lá. Eu não tô vendo. Ah, daqui eu não consigo ver, peraí, eu preciso aumentar minha render disso. Ainda não consigo ver. Oxi! Cadê? Aonde que é essa destruição? Lá no command block lá, você não tá vendo não? Ah, pode crer, ali. Eu destruí metade do prédio. Ah, mas aquela ali é nada. Você quer ver como é que destrói? Não, não quero. Ah, você já viu na realidade, né? Enfim, então, sabe o que eu precisava? Eu precisava de chave, porque Kone, eu estava olhando aí em uns lugares, né, e tudo mais, que eu não preciso especificar onde é que é. E olha só, encontrei isso. Encontrei isso. E o de ouro? E encontrei isso. Ah. Mano, isso aqui pode me dar três frutas. Eu não sei se aqui só dá só frutas, mas eu encontrei aí. E acho que tem outro lugar que eu preciso olhar, né, no caso, pra ter certeza que tá lá, tá ligado? Basicamente é isso. Mas enfim, então, você não tem nada pra trocar comigo, nem uma chave aí? Eu tinha duas chaves hoje mais cedo. Se você tivesse encontrado comigo mais cedo, mas aí eu encontrei dois baús e tive que abrir, né? Eu não ia ficar moscando, eu consegui as duas frutas aqui. Entendi, você tá morando aqui, é isso? Nada, eu tava upando meu level, matando os marinheiros. Mas não tem nenhum marinheiro aqui, eu não tô vendo ninguém. É, porque eles spawnam dentro. É, cadê? Entendeu? Deixa eu lá. Cadê? Quero enfrentá-los. Ah, vamos ver se spawnou, né? Tem que ficar um tempo, mas se eu fosse você, eu não ia não, porque spawna o Roger aqui. Aí o ele Roger? É dois tapas. É, ele spawna aqui. Nossa, velho. Aí é tenso, hein? Calma aí. É, mas então. Mas eu quero ver, deixa eu dar uma olhada, vai. É aqui dentro? Meu Deus. Tá, mas aqui só tem mob do próprio Minecraft. Ó, olha lá no fundo lá, ó, tá vendo? Se spawnar o Roger, a gente vaza, só isso. Ó, tem um aqui, ó. Aí, ó. Tá vendo? Eles vão spawnando conforme vai passando o tempo. Tá. Eu vou pedir pra você sair daí. Que agora eu vou usar o poder da minha fruta. Mas o que é isso? Eita, meu Deus. Tá pegando você? Quebrou tudo.
Nossa, tá quebrando tudo, vândalo. Foi mal. Vou sair daqui, vou vazar. Chega. Eita, meu Deus, quem é esse cara aí? Você viu o poder que ele usou? Cuidado, hein? Eu acho que ele é forte. Vamos. Não, aquele lá tem que usar haki contra ele, Cone. Ah, é o smoker, smoker. Cadê ele? Ele tá aqui, ó. Vou usar haki, vou derrotar ele. Vai. Aí, matei-lo. Ih, nem foi tão forte. É, com o haki, meu filho, o negócio é facinho. Mas bom, eu quero enfrentar inimigos realmente fortes, né? Eu queria ver se eu conseguia aí novas armas e tudo mais. E por enquanto eu não tô achando nada de bom. Eu queria enfrentar inimigos complicados, inimigos mais difíceis com ele. Porque só assim a gente meio que evolui lá na nossa recompensa, tá ligado? Então é isso, o negócio é isso. Bom, como você não tem nada pra negociar comigo, não compensa ficar aqui com você, né? Eu pensei que você tinha altas coisas, né? Você não quer negociar esse Abzento? É assim o nome dele? Abzento? É Bizento. Bizento, tá. Você não quer negociar ele comigo, não? Bizento. Não, você é doido, né? Seria muito bom. Você sabia que essa minha espada, ela tem quase 60 de dano? Então por que você não usa ela, que é o meu Abzento? Ai, não consegui enganar você. Vai, você já viu meu poder? Vamos ver seu poder. Meu poder mais forte? Se afasta. Você sabe que eu sou mais forte que você, né? Nossa, você acabou com tudo, véi! Ai, caramba! É por isso que eu não fico usando ele à toa. Ah, mas seu poder não é tão destrutivo quanto o meu, né, Cone? Vamos combinar, não é mesmo? Se eu fosse você, eu sairia daí. Por que eu tô cego? Foi você que me cegou? Não. Ué. O meu Eita. É muito mais destrutivo. Não destruiu que? Nada! O que aconteceu? Mas é mais bonitinho, né? Você tá se achando aí, meu bobo. Mas, Cone, você sabe também que eu posso parar você, né? Você consegue se mover? Não. Você toda hora me para com isso. O que você fez? Sei lá, eu ia puxar você, mas enfim, não deu muito certo. Cone, eu vou embora, que eu preciso das chavinhas, tá? É, vou tentar conseguir aqui pra ver se eu consigo frutas novas. Dependendo, eu posso voltar aí pra gente negociar outra coisa. É bom saber que você tá morando por aqui, né? Quem sabe Beleza. A gente conversa depois aí sobre negócios. Temos que falar sobre negócios depois, tá bom? Demorou, então. Então era isso, falou. Galera, voltamos para a ilha inicial. E aqui, mano, eu não sei se a galera já encontrou a fruta que está nessa ilha, né? Pra quem não tá ligado e não sabe, basicamente todas as ilhas por aí possuem uma fruta espalhada. Então existe algumas formas da gente conseguir essas frutas, tá? Uma das formas é você conseguindo pelo baú. Então o baú pode vir qualquer uma, tá ligado? E parece que aqui são níveis. O de madeira pode vir uma fruta mais fraca, o de iron pode vir o melhorzinho e as frutas mais boas, assim, as top zonas do baile, vem na de ouro. A gente vai ver isso hoje, tá? E a outra forma de conseguir é derrotando alguém que possui a fruta. Ou seja, se alguém vir aqui me derrotar, essa pessoa consegue o poder da fruta que eu uso, que no caso é a fruta da gravidade, tá ligado? Ou se eu tiver mais de uma fruta, a pessoa escolhe uma fruta e tudo mais, e ela consegue o poder dessa fruta, fechou? E isso também se aplica aos mobs, tá bom? Então se você matar um mob que possui uma fruta, você pode reivindicar essa fruta dele e usar para si, fechou? É assim que funciona. Mas então vamos aqui, tem um cara da marinha aqui, eles estão me atacando, galera, não sei, por algum motivo eu tô passando despercebido por eles. E a gente vai vir aqui, mano, alguma coisa tá acontecendo, que o negócio tá feio. Mas eu vou pegar aqui, ó, 3 chaves, tá? É, que vai ser o suficiente pra gente, acredito eu. É, e aí a gente já manda a marcha pra tentar abrir esses negócios. Mano, eu acho que é o Enel que tá fazendo isso daí. O Enel, não sei como é que fala. Mas é Enel o nome do bicho. Um cara do raio. Mano, ele é insano. Insano demais. Ele é bem forte, né? E tem um Luffy quase morrendo ali, velho. Não sei porquê, ó. Tá lotado de mob isso daqui. Mas vamos abrir aqui, galera, só pra gente dar uma olhada, pra ver o que realmente vai vir pra nós, tá bom? Vou guardar a minha Suna no Mi e a gente vai abrir estes baús, né? Eu vou começar pelo mais de boa, vamos ver como é o que vai vir nele. E veio a Oriori no Mi. Parece que isso aqui não tem um poder muito massa, né? Para Messi mesmo, né? Aqui... Não! Vem ferrando! Não acredito, meus queridos! Não acredito, mano! Se liga, mano! Yami não vi! Eu nem queria, galera! Eu ia ter que fazer todo um processo com Barba Negra pra conseguir. E olha só o que está na minha mão, meus queridos. A Yami não vi. Vamos lá, então. Vamos ver o de ouro. O de ouro veio a Moku Moku no Mi. Se eu não me engano, é a da fumaça. Galera, agora é o momento, meus queridos. Mano, eu sabia. Tinha alguma coisa no meu coração dizendo que não era pra eu comer a Suna no Mi naquela hora. Porque alguma coisa boa podia vir, mano. Alguma coisa boa podia vir e veio, galera. A Yami no Mi, galera. Que sorte. E veio no baú de Iron, viu? Eu pensei que viria aí no baú mais brabo que tem. Deixa eu ver. Ela é o quê, na realidade? Ela é Logia, isso mesmo. Tá, mano do céu, galera. Agora eu tô animado. Bom, eu espero que dê certo, tá bom? Eu não sei se isso aqui vai realmente funcionar, mas é isso que a gente precisa fazer, mano.
eu não sei se eu vou perder meus Doriki, porque vamos ver quanto que eu tenho de Doriki nesse momento. Ó, eu tô com 8.388 de Doriki e eu tô com 720 de dinheiro, gente do céu. Mas se eu comer outra fruta que não seja Zushi no Mi, galera, eu posso acabar morrendo, tá? Então é aí que tá o problema, eu não posso morrer agora, porque se eu morrer eu perco a minha Zushi no Mi e perco a minha Yami Yami no Mi. Mas, em teoria, se eu segurar este totem na minha mão, totem da imortalidade, comer, nada vai acontecer. Então, vamos lá, galera, hora de testar. 3, 2, 1 e... Ué. Galera, funcionou, eu não morri, mano. Eu não morri. Ah, meus queridos, parece que essa fruta você pode comer, galera. Se eu não me engano, essa daqui é a única fruta que permite que você tenha duas frutas. Então não foi nenhum problema. Significa que eu posso comer outra. Vou deixar vocês comentarem, tá bom? Qual é a próxima fruta que eu como? Será que a gente come a Moku Moku no Mi? Deixa eu ver. Parece que ela tem o poder White, não sei o que, Snake, não sei o que. Eu não sei, galera, o que é a Moku Moku no Mi. Mas a gente tem a Tsunatsuno no Mi, que é a da areia também, que é bem top, tá? Então eu não sei, galera. Qual dessas a gente pode comer? Mano, que top, velho. Eu vou testar meus poderes novos, cara. Aí. Galera, o tal do Fugitora já tá por aí, mano. O negócio é complicado, viu? Isso aí eu tô ligado que ele é forte. Mas vamos lá. Habilidades, galera. Ó, a gente pode ver que a gente tem todos aqui. Eu só não tenho o Haki do Rei, né? Que eu acho mais massa de todos. Só que a gente precisa evoluir nossos Hakis pra gente conseguir usar o Haki do Rei, que é o mais bolado que tem. E aqui a gente tá com poderes das frutas. Se liga, galera. Se liga nisso daqui. Eu vou fazer o seguinte, então. Eu vou manter esse daqui, que esse aqui amassa todo mundo no chão. E vou manter esse daqui, que é o do Buraco Negro. Já esse daqui a gente pode tirar, tá bom? E eu vou colocar o Black Hole. Buraco Negro, né? Desde aqui que eu acho que eu já vi, mas eu não sei se ele é interessante pra gente nesse momento, galera. Não sei se ele é interessante. Mano, tem muito poder aqui que eu não manjo. E eu tô com medo de acabar destruindo tudo. Então vamos fazer o seguinte, eu vou testar todos eles, né? Que eu acho melhor. Na verdade aqui, esse aqui, aqui, esse aqui. Beleza, galera. Meio que eu coloquei aqui já alguns poderes. Eu vou tirar essas frutas daqui, senão eu acabo comendo por engano e vou acabar morrendo, mano. Tudo que não pode acontecer, meus queridos. E agora a gente já pode testar os poderes da Yami Yami no Mi, tá bom? Só que eu vou testar um pouco mais nada aqui pra não estragar essa parte da entrada, né? Mano, a gente vê que juntou duas frutas top zica do baile. Velho, o que tá acontecendo? Caraca, muito bom, muito bom, muito bom. Mas enfim, vamos lá. Deixa eu ver aqui, ó. Kizaru. Kizaru tá por aqui. Só que aqui não tem ninguém, mano, pra gente testar nosso poder. Tem ninguém, velho. Ah, tem sim. Tem aqui, ó. O Ace. Só que o Ace é forte, galera. Eu não sei se eu posso lidar com o Ace agora, não. Mas vamos ver. Vou colocar ele no buraco negro. Vamos lá. Eita, eita. Vamos lá. 3, 2, 1. Pum. Buraco negro. Buraco negro. Mano, olha esse poder do buraco negro, Kizika. Caraca, meu irmão. Caraca. E eu tô pegando fogo. Olha isso, mano. Dá pra gente tirar, se eu não me engano, esse buraco negro daqui, né? E tem essa estrada, essa pista. Mano, olha isso, velho. Olha isso. Tá, deixa eu ver agora. Eu vou apertar o número 5. Aí. Ah, eu tirei o buraco negro, galera. E aí eu posso meio que apertar 5 de novo. Eita, sem querer eu fiz aqui. Olha isso aqui, galera. Meio que a gente tira toda a parada do buraco negro. A gente pode tacar. Oi, eu quase matei o Ace, mano. Só com o poder do buraco negro. Vai, 5. Errei. Errei, feio, calma lá. Acerta o Ace. Galera, não foi. Não foi, porque o negócio ali em cima. Mas bom, dá pra gente, de repente, usar os poderes aqui pra usar o Ace, galera. E ele deu baús aqui. Será que isso aqui dá fruta também, galera? Esses baús? Como é que abre isso daqui? Eu não sei. Enfim, aí a gente tem também o poder do buraco negro da estrada, né? Eu não sei como é que é isso, mas, ó, basicamente parece que a gente... Aonde a gente anda... É isso? Não, é isso? Ah, olha só, se liga. A gente cria uma parada de buraco negro que vai seguindo. Mano, eu sou imune a isso, mas quem cai aqui, meus queridos, tá simplesmente ferrado. É basicamente isso que acontece. E eu vou tirar isso daqui, que eu não quero que ninguém saiba, galera, que eu tenho o meu poder de buraco negro, tá bom? Esse será um segredinho nosso, galera. Um segredinho nosso. Também temos o número 6, galera, que eu não sei exatamente o que o número 6 vai fazer, mas a gente pode testar aqui. Vamos ver. E carregando. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Nossa, eu lancei tipo uma esfera de buraco negro. Isso aqui é interessante pra gente tacar em alguém, galera. Mas não é tão destrutivo, né? Eita, eu coloquei aqui sem querer. Vamos tirar isso daqui, galera. A gente não pode deixar aqui, né? Vamos jogar pra lá. Vamos jogar pra lá. Ah lá, pronto, foi. A gente tem esse outro também, galera, que é o número 7, se eu não me engano. Vamos ver. Ó. Caraca! Caraca, que é isso, mano? A gente pode bater em alguém, velho. Se liga. Nossa, a gente absorve. Isso aqui é pra gente absorver qualquer poder que jogarem na gente, galera, se eu não me engano. Isso é muito bom, galera.
Eu quero testar isso com alguém, galera. Eu quero testar. E tem o último, meus queridos, que é o número 8. Que eu não sei o que é que ele faz, mas ele cria esses pilares. Legal, legal. Esses pilares aqui. Que quem entra dentro desses pilares automaticamente já morre. Galera, eu tô curtindo demais, galera. De verdade. Essa fruta aqui é uma das frutas que eu mais queria, né? Pelo fato da gente conseguir usar duas. Apesar de, pelo fato da gente ter o totem, não ser um problema pra gente. Significa que a gente pode pegar já a terceira fruta e nos tornarmos extremamente fortes, né? Eita, meus queridos, que eu acho que eu conheço esse cara aqui que tá vindo atrás de mim. Eu conheço. Esse cara aqui é o cara da pica-pica no Mi, mano. Na verdade, eu até queria a fruta dele, tá ligado? Mas não sei se matando ele aqui eu consigo. Acho que vou ter que fazer as missões dele, velho. Ih, lá vem. Ah, então é luz contra a escuridão? Vou mostrar pra você o verdadeiro poder da escuridão, meu queridão. Vou mostrar pra você o verdadeiro poder da escuridão. Sucumba a minha escuridão. Ferrou! Ele é esperto, ele é mais esperto do que eu pensei, galera. Que vida mãe, ele usou o poder pra escapar. Mano, galera, isso daqui é simplesmente sensacional. Ele tá atacando tudo, velho. Aí, tirei, galera. Tirei a escuridão daqui. A galera vai ficar sem entender o que tá acontecendo aqui, mano. Mas deixa eu ver, cadê ele? Ele sumiu? Como se atreve? Meus queridos, outra coisa que me falaram aqui é que simplesmente... Dá licença, moça. Dá licença. Como eu estava dizendo, parece que essa espada aqui é uma das espadas mais poderosas que tem, meus queridos. Ela é tão forte quanto essa. Na verdade, parece que é até um pouco mais forte. Ela é zicosa do baile. Eu também ganhei esse bastão, que eu não sei. Deixa eu ver. Parece que ele dá 15 de ataque da Mage. Eu não sei o que isso faz, né? Mas vamos ver. Parece que tem algum poder pra gente utilizar? Não, galera. Não tem. Eu preciso aprender mais sobre isso daqui. Bom, o importante é que, finalmente, nós temos a Yami Yami no Mi, galera. Que eu quis tanto, mano. Eu queria demais essa fruta. E a gente acabou dando sorte de vir ela dentro do baú, tá ligado? Isso é insano, isso é sensacional. Agora eu quero testar isso aqui, galera. Isso aqui parece ser forte, mas ao mesmo tempo não é, galera. Não sei explicar. Ou é eu que tô muito forte, tá ligado? Não tô entendendo, mas ó. Galera! Mano, tem um cara ali, tem um cara brabo ali, tem um cara brabo. E tacou-lhe fogo aqui, meus queridos. Quem que é esse, meu irmão? Quem que é esse? Mano, eu acho que esse aqui é um daqueles caras da marinha boladão, galera. É ele, é contra ele mesmo que eu vou usar meu poder contra ele. Vai, vamos ver o que ele pode fazer contra mim, vamos ver. Então, vamos lá. Gravidade, a gente usa o poder da gravidade. Meu Deus, galera, meu Deus. E ao mesmo tempo, a gente usa o Tranquil. Agora eu preciso comer pra regenerar minha vida daquele jeito. E deixo aqui o buraco negro por enquanto, pra ver se ele fica preso aí, galera. Galera, esse cara aqui foi complicadinho, hein? Não queria falar nada, não. Ele soltou os poderes ali que eu vi minha vida descer de uma forma significativa. Isso aqui a gente precisa tomar cuidado. Aí. Mano, eu tirei, mas ele tá ali! Ele sobreviveu, galera! Ele sobreviveu ao buraco negro! Eu acho que ele é o tal do Akainu ali, galera. Que a vida dele foi praticamente toda embora, mano. Mas eu vou tomar um jeito de lutar contra ele, velho. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Tá, vou lançar meu meteoro nele, tô nem vendo. Vai, vamos ver se ele vai sobreviver ao meteoro. Bom! Ele, mano, o bicho é forte demais, galera. O bicho é forte demais. Matei, galera. Ai, tá pegando fogo. Pula na... Não, não posso pular na água. Não posso esquecer desse detalhe, galera. Mano, consegui matar o Akainu, velho. Consegui derrotá-lo. Galera, aparentemente, neste outro mod, né? Eu sou o Rei Pirata e estou valendo 415.850, né? Só que a gente precisa ver quanto que estamos valendo, no caso, no mod do Mine no Mi. E pra isso, a gente pode usar este cartaz, galera, que vai ser de extrema importância e de extrema ajuda para nós outros, tá bom? Vamos lá, deixa eu ver aqui. Vamos colocar aqui. E eu estou valendo 6.613 beniz. Eu não sei se é beniz, eu não sei como é que fala. Comenta aí embaixo, tá? Eu sei que é muito pouco dinheiro, galera. Tô achando isso aqui uma sacanagem, porque olha só o que eu já fiz e o que eu estou fazendo, galera. Mano, daqui a pouco eu chego a 10 mil de Dorik e simplesmente é como se não fosse nada, né, galera? Eu também preciso encontrar, né, o treinador espadachim, galera, pra ver se a gente ganha novos poderes pra entregar essas missões pra ele que a gente já fez, tá ligado? Mas, bom, vou tirar até daqui, porque isso aqui tá fazendo é vergonha, né? E eu não quero deixar isso aqui pra ninguém ver, não. Eu só quero ter certeza de que não vou deixar nenhum vestígio da minha Yami Yami no Mi, galera. Eu vou ficar de olho porque parece que sobrou alguns vestígios ali na frente. E a gente não pode deixar porque ninguém pode saber, galera. Ninguém, absolutamente ninguém pode saber que eu já tenho Yami Yami no Mi, que é bem apelona e bem roubada. Olha lá onde é que tá. Removeremos então a escuridão deste local. Agora sim poderemos remover, porque eu não tinha removido. E vamos embora desse local, galera. Meio que a gente já tá com meio caminho andado e já tem que fazer uma par de missão pra conseguir derrotar aí o Barba Negra, né? E conseguir a fruta dele. Porém, a gente meio que conseguiu aqui na cagada, galera. A gente pegou
pegou aqui um baúzinho de iron e conseguimos essa fruta que é simplesmente incrível. Permite que a gente possa ter duas frutas. E eu vou ter a terceira muito em breve, tá bom? Então já comenta aí qual pode ser essa fruta incrível, porque eu tenho aqui essa aqui, a Moku Moku no Mi, tenho a Suna Suna no Mi e também tenho essa Ori Ori no Mi, que parece ser bem fraquinha. Porém, a gente pode ir atrás aí, né, procurar nas outras ilhas. Eu também não sei se já encontraram a fruta dessa ilha. De repente aqui a gente pode encontrar uma fruta muito boa, uma Gomu Gomu no Mi, não sei, já pensou? Ih, já pensou? Eu teria muita coisa louca. Comenta aí embaixo, meus queridos. Vou adorar saber, o negócio é insano. Tenho certeza que todo mundo manja bem mais do que eu isso daqui. E aos poucos a gente vai aprendendo. Então deixa eu pegar esse daqui, ó. Isso aqui é dinheiro. Aí, boa. Mas é isso, gente. Vamos que vamos. Acho que agora eu sou o único que tenho duas frutas até então. Vou regaçar tudo. Aqueles que entrarem no meu caminho estarão sucumbindo à escuridão. Eu sou tipo universo, meus queridos. É o vácuo da escuridão e o poder da gravidade. Minha Nossa Senhora, o mais poderoso do universo.